Senhor presidente, boa noite. Quero cumprimentar o vereador França e aproveitar para agradecer em meu nome, em nome de minha família e de todos os meus amigos, de todos que conhecem o nosso trabalho, esta convocação, este convite para prestar os esclarecimentos sobre nossa gestão à frente do Departamento de Esportes. Muito obrigado. Cumprimento também o vereador Rogerinho pelos mesmos motivos e desta maneira quero estender meus cumprimentos e agradecer a todas as manifestações de apoio recebidas pelos vereadores desta casa. Casa essa que eu fico bem à vontade, presidente, onde eu tenho vários vereadores ex-atletas. Um deles é o senhor, ficou lá uma semana, mas achou que eu gritava muito, foi embora, me abandonou. Outro é o João Neto, outro é o Rogerinho, bem como o Casalino, que foi aquele vereador no passado que se estendeu e virou atleta. Muito bem. Continuando os cumprimentos, quero aqui cumprimentar os professores e demais colaboradores que estão à frente das ações esportivas, manutenção e outros da Secretaria de Esportes, ao qual supera inúmeras limitações diárias e atende cerca de 500 pessoas, dentre elas crianças, jovens, adultos da terceira idade. Meus mais sinceros agradecimentos. Quero cumprimentar a dona Silvia e também, desta maneira, estendo meu cumprimento a todas as instituições sociais e privadas que nos apoiaram, e nos apoiam em todas as ações que desenvolvemos em nossa cidade. Quero cumprimentar o ex-vereador Geraldo Lajo Muriaé, meu amigo. E, por fim, quero aqui cumprimentar a professora Gioconda, desta maneira, cumprimentar a todos os representantes de instituições esportivas, atletas, alunos e desportistas em geral. E agradecer também, Gioconda, este convite, tá? Essa convocação e também parabenizá-la, pois tenho certeza que esta casa até então nunca tinha recebido um movimento como este em prol do esporte. Como profissional de educação física, desportista, parabeniza. Peço uma salva de palmas para vocês, se permite, presidente, a todos que estão aqui. Aproveitando, quero pedir licença ao senhor presidente desta casa, quebrar o protocolo e cumprimentar a todos os presentes da mesma maneira que cumprimento diariamente em nossas aulas e em nossos encontros. Vamos ver, está bem ensaiado. Boa noite. Boa noite. Que o Senhor nosso Deus esteja conosco hoje e sempre. Amém. Então está ensaiado. É isso. Bom, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores, o motivo que nos traz aqui foram as declarações do colega, secretário de gabinete Celso Nunes, em nome do executivo, sobre a questão da gestão administrativa do Polo Esportivo e da Secretaria de Esportes da Lazer, onde estou. Todos vocês sabem que o Celso é meu amigo, mas aquela declaração deu uma interpretação diferenciada. Tanto é, senhor presidente, que eu tinha dito ao senhor agora há pouco, que da quarta para quinta-feira, eu tive uma conversa com ele na quarta noite, falei que eu precisava ouvir o prefeito, que essa conversa foi tomada decisão, a gente não tinha tido conhecimento, onde ele veio aqui fazer as declarações, e na quinta-feira, quando isso foi para a mídia, senhor presidente, eu recebi em torno de 50 ligações, entre elas, da minha mãe, da minha esposa, dos meus filhos, de muitos desses amigos que aqui estão, de pessoas do Rio de Janeiro, de Niterói, porque a coisa quando vai para a rede social, hoje a tecnologia é assim, gera uma onda de dúvida. E as pessoas me perguntavam o que tinha acontecido na minha vida e que eu tinha mudado, já que eu era considerado uma pessoa correta, ilibada, encaixia, dentro daquilo que eu tinha como ideal, que eram as questões esportivas, e de uma hora para outra aparece isso na mídia. Então, o motivo da nossa vinda aqui, eu agradeço, viu, vereador França, é fazer essas explicações. Então, reitero esse agradecimento a Vossa Excelência. Bom, quero dizer, esclarecer e mostrar através da apresentação, eu vou pedir até, se for possível, vereador Alexandre, alguma luz próxima àquele áudio, para a gente ter mais definição, é possível? Quero dizer, esclarecer e mostrar através da apresentação de documentos, como procedemos dentro do organograma hierárquico da Prefeitura Municipal. Muito bem, deixa eu explicar para vocês.
função que estou como diretor de esporte, eu não tenho nenhuma gestão sobre obras, eu apenas acompanho, não é isso? Nem sou ordenador de despesa. O que ficou em dúvida naquela fala do companheiro Celso, até sobre a questão de 500 mil, de 400 mil, não, a gente não tem isso, eu não tenho essa função. Minha função como diretor de esporte lá é implantar uma questão política esportiva dentro das ações da qual eu milito, como profissional de educação física. E ouvir do executivo as missões que vão para lá, olha, vai acontecer a obra tal. Então, a partir daí, eu acompanho. De outra maneira, nos cabe aqui também verificar os problemas da nossa secretaria e daquelas ações onde sou gestor, ver os problemas, identificar as demandas e informar o executivo. É isso que fiz. Dessa maneira, cabe ao executivo eleger as prioridades. O que que ele vai fazer, o que que ele vai deixar de fazer, e por aí vai. Bom, senhores, aí ficou uma dúvida no ar. Será que eu cumpri a minha função? Porque isso ficou claro para as pessoas que interpretaram dessa maneira. Entendo perfeitamente a sua fala e de todos os colegas que me veem como uma pessoa capaz. Mas o que ficou para mim não foi isso. O que foi de comentário em todas as redes sociais que eu tive a oportunidade de ver foi exatamente o contrário. Inclusive, com pessoas colocando em dúvida a minha conduta, não só profissional, como gestor de finanças. Isso que eu queria mostrar para vocês, se eu realmente tomei as devidas atitudes no momento certo, lá na Secretaria de Esporte. Bom, eu, senhor presidente, vereador Franz, em razão da sua pergunta se eu era capaz, se eu tinha experiência, e também falar um pouco desse nosso passado como profissional de educação física, até para estar à frente daquela pasta ao qual eu considero prioritária no governo, nós preparamos um documento para fazer uma mostragem a todos vocês. Se me permite, eu vou começar essa mostragem agora. Bom, primeiro eu vou entrar na ordem de experiência como experiência esportiva. Você, por favor, mostra. Eu tenho ali para vocês, nós começamos e militamos na área esportiva, senhor presidente, desde 1980, o senhor nem era nascido. É um jovem. Então, como o senhor pode ver lá, nós fomos campeão do exército em 1982 e de lá para cá eu nunca mais parei. Sabe por quê, senhores? Porque o esporte nos deu dignidade. E essa expectativa que eu tenho, perder a todos os senhores, que vocês sabem disso. Bom, além disso, além de gestor esportivo militar e técnico militar, eu fui subsecretário e secretário interino de esporte de Niterói. Bem como, dentro dos eventos que eu organizei, nós organizamos três de nível internacional. Dentre eles, um campeonato pan-americano de karatê, que foi o segundo maior realizado em Niterói, só perdendo para uma competição de vôlei, só tem que essa era realizada na Secretaria de Estado. O outro que nos deixou saudade também foi a Corrida Internacional de São Sebastião, que nós criamos no Rio de Janeiro. Bom, isso é para resumir um pouco a minha experiência na questão esportiva. Também, senhor presidente, falar um pouco da questão na ação cultural, mostrando para o senhor, nós atuamos como... Quero aproveitar, ô Tiago, obrigado aí pela presença. Nós atuamos como produtor teatral, para o Tiago, que é o nosso âmbito do Teatro da Peruna, como empresa que agenciava cenografia em vários shopping centers do país, trabalhando na questão de iluminação cenotécnica e outras coisas mais. Então, isso é um resumo da minha vida fora de Itaperuna, até que eu retornei para cá em 2001. Aqui em 2001, fui convidado pelo prefeito Jair Bittencourt para desenvolver ações pioneiras na questão esportiva, implantar uma nova metodologia de trabalho e assumir a cadeira de estágio supervisionado e prática de ensino da FUNIDA, Fundação Universitária de Itaperuna. Bom, eu vou mostrar para vocês as nossas ações do governo Jair, a quem eu tenho aqui que registrar, que eu sou muito grato por toda a autonomia que ele nos deu durante esse período. Ah, por favor. Eu também vou até ficar de frente com o senhor. Dá a microfone, tá?
Não, não dá microfonia, não, né? Bom, então eu vou ficar aqui, ó. Passando aqui, tudo bem, gente? Isso, muito bom. Aqui fica melhor. Bom, mas antes de falar do momento da autonomia do prefeito Jair Bittencourt, senhor presidente, nós, durante 10 anos de nossa profissão, fizemos, e eu digo isso para o senhor, porque eu sei os meus soldados como papais, selecionamos e fizemos a experiência com vários exercícios, dentre eles nós selecionamos alguns, para criar uma metodologia de trabalho onde eu levasse condicionamento físico a toda a população, independente de faixa etária. Com isso, os governos não teriam aquele argumento de falar que não tinha estrutura para levar a atividade física às pessoas. O que a gente faz? É um professor, uma didática militar, onde este professor, é o senhor que esteve conosco lá, acompanha um grupo de até 100 pessoas, e ele vai implantar um programa de treino com princípio, meio e fim. Ou seja, esses atletas vão subindo gradativamente e aqueles que tiverem potencial acabam participando de inúmeras competições. Que é o que acontece aqui em Itaperuna, onde a nossa equipe, que muitos achavam que não poderia ocorrer, hoje já participa de várias competições a nível de estado, a nível de Brasil, subindo em primeiro lugar no pódio. Eu queria registrar aqui, dentre eles, eu vou falar do jovem, dos dois jovens ali, e o terceiro, que é o William, que é o nosso promissor, que foi agora, passou na seletiva para o Mundial Militar no Beirute. Olha que benção, senhor presidente, senhores vereadores, um jovem que saiu do nosso trabalho, com pouquíssimo, quase nenhum instrutor. Obrigado. Eu vou me deslocar aqui para os senhores verem esses dois jovens aqui, ó. Esse aqui é o outro, em breve vai, se Deus quiser. Então esse jovem vai para o Líbano agora, como atleta do Exército Brasileiro, através do nosso projeto. Mas não poderia deixar de citar os nossos jovens experientes, os nossos atletas. Passa aí, gente. Ó, falando dos nossos atletas que foram homenageados lá em Brasília pelo deputado Vitor Paulo, esses atletas, senhores, que há muitos falavam assim, ah, eu estou muito velho para andar, estou muito velho para correr, não consigo fazer isso, não consigo fazer aquilo. Hoje, eles são atletas. Eu não admito que eles sejam chamados de terceira idade. É, médico? É! Esses jovens, senhor presidente, senhores vereadores, eles foram para a pista do Cefã, no Rio de Janeiro, e ganharam todas as competições nas suas categorias. O senhor já pensou, senhor presidente, o senhor correndo com um senhor de 80 anos e perder? O senhor não ia ficar um pouco entristecido? Pesadíssimo. Então é isso. Então essa é a magia do esporte, é isso que nós mostramos e eles estão aqui para comprovar isso. Vamos passar. No governo Jair, como eu disse anteriormente, nós fomos professor da FUNITA e implantamos várias ações. Dentre elas, esses dois jovens que com 11 anos de idade foram descobertos por nós, isso que eu acabei de citar agora há pouco. Então sou eternamente grato ao Jair, porque nos deu possibilidade de levar a colônia de férias, competição de futebol, olha a nossa piscina cheia, streetball, basquete, tudo mais para dentro do governo. Simplesmente com uma ação, autonomia, nos deu ação para desenvolver o trabalho. Bom, a outra competição, todos os senhores conhecem, foi o OREM, que deixou 10 milhões de reais em 15 dias, que foi feito aqui junto com a instituição MIG, junto com o companheiro Alexandre Dimensão, onde nós cuidamos da parte técnica esportiva. Bom, tá aí as mídias, os resultados, tá? É o interessante que na minha maneira de ver e o que foi interpretado na mídia, se falou da minha condição de gestor. Eu ganhei nessa casa várias moções de aplausos, entre eles o maior título do esporte, que é a comenda do professor Petrona, não é isso? Isso. Mas isso aqui me chamou a atenção, moção de aplauso pelos serviços prestados à Secretaria de Cultura, Esporte e Lazer, levando alegria, levando esporte, melhorando as condições do esportivo, dentre outras. Me chamou a atenção pelo seguinte, nesse momento estou explicando se eu tenho condições de ser gestor ou não esportivo do Complexo Esporte Esportivo, e naquele momento eu fui homenageado por esta casa, com a mesma função. Será que eu desaprendi falando português incorreto? Não. Então, vamos em frente. Bom, isso foi elogio que em Brasília os nossos jovens atletas que competiram receberam pelo seu feito atlético.